Programa Tô na Mídia. Programa Tô na Mídia, trazendo sempre as matérias de esporte radicais e as melhores baladas. Agora aqui na TV Litoral Panorama, muita adrenalina pra vocês. Curtam agora. Para você que está fazendo um evento radical e quiser que o programa Tô na Mídia faça a cobertura, entre em contato 9905-3841 ou 84864777. Valeu! Programa Tô na Mídia! Programa Tô na Mídia, hoje tem muita novidade para vocês. Vocês vão ver o carnaval que o pessoal lá do Projeto Arte de Verão, que o nosso professor Álvaro teve lá. E vocês vão ter a nossa amiga Gaúcha lá do Projeto Arte de Verão aqui também. A entrevista com o nosso amigo Trinca Ferro, com o nosso administrador do Shopping Atlântico, o nosso amigo Michael. A segunda parte do Velocross lá da Lua Cheia, vocês vão acompanhar agora aqui no programa Tô na Mídia também. E meu amigo Richard, fotógrafo e joalheiro, teve no projeto Arte de Verão, confira também. Alex Calon, hipnoterapeuta e parapsicólogo, fez uma massagem alucinante na galera, também confira agora aí no programa Tô na Mídia. Vocês que vieram de São Paulo, o que você está achando agora aqui do Arte de Verão, participando do primeiro desfile de Camboriú? Uma delícia! Se eu puder, vou voltar todo ano! A galera toda está curtindo muito! Vem você também! Vou te dizer uma coisa, essa turma é a turma mais animada que eu já vi aqui na Avenida Atlântica. Então olha só, presta atenção, vou só te dar um agito. Atenção pessoal! Ahá! Uhul! Nosso! Ahá! Uhul! O carnaval é nosso! É isso aí, Nescau, nós estamos aí juntos. Arte de Verão é o projeto que está trazendo toda essa ala coreográfica, e nós estamos aqui para dar para vocês tudo de bom e de melhor, tudo na saúde, na paz e, lógico, na alegria, né, meu irmão? É isso aí! Ei, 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 ei! Estamos agora aqui com a Gaúcha, que está fazendo o maior sucesso nessa praia, principalmente aqui no Arte de Verão, trazendo esse sanduíche natural e também essa salada de fruta que faz a galera toda delirar. Gaúcha, você só está um ano aqui e conseguiu contagiar toda essa galera. Todo mundo está sempre alegre com as suas brincadeiras, você chega, todo mundo já está conhecendo você, que você é alegre, animada. Eu adoro. Olá, pessoal. Estou trabalhando há um ano, tenho 54 anos e estou há um ano na faixa de areia, adorando meu trabalho. Adoro ficar interagindo com os clientes e amigos. Você que faz sanduíche, você que faz a salada? Nunca me imaginei na cozinha, pois eu tive loja durante 23 anos e hoje estou fazendo com todo amor e carinho. E hoje eu vi uma embalagem maravilhosa, assim, o seu sanduíche é especial, tem uma embalagem assim bonitinha. Tem, olha aqui, ó. Nós temos 6 sabores de atum com ricota, presunto, lombo de porco, calabresa, frango. E essa salada de fruta? Uso todos os dias 6 qualidades de fruta. Frutas de qualidade. E é isso aí, Gaúcha. Você tem a salada com açúcar e sem açúcar. Uma opção sua com o leite condensado. Essa aqui é a Gaúcha, que você, vindo para Balneário Camboriú, aqui na frente do palco Arte de Verão, você sempre vai ver ela passando e a gente sempre divulgando. Porque o que é bom, a gente divulga aqui no Arte de Verão. Obrigada, amigo. Obrigada, coração. É isso aí, pessoal. Fui!
conhecido como Trinca Ferro, foi campeão brasileiro, foi campeão catarinense e foi décimo lugar no campeonato de stand-up de 2011. Trinca, hoje você faz parte desse ritual do surf em Balneário Camboriú. É verdade, pô, depois de toda essa história aí na pranchinha, né, campeão brasileiro, campeão catarinense, agora com a modalidade stand-up, que é a prancha com remo, estamos se dedicando o máximo aí. O ano passado já fiquei em quinto lugar, né, no ranking. E esse ano vamos trabalhar aí para tentar melhorar a posição e quem sabe ser campeão aí esse ano. E como é que vai estar os preparativos agora para o início do Campeonato Brasileiro? Então, pô, o calendário da Absup já saiu, né? A primeira etapa é em São Paulo, em Santos. Daí a gente viaja para o Rio de Janeiro e logo na sequência Fortaleza, no Ceará, e finaliza o circuito aqui em Santa Catarina, na Praia de Ibiraquera aqui. Vamos estar em casa daí, vamos contar com a torcida aí da galera aqui local. E os patrocínios para você conseguir viajar todos esses lugares, como que tá? Tem algum apoio aqui da prefeitura, alguma fundação, ou como é que tá o patrocínio? Então, pô, é bem difícil falar de patrocinadores, né, mas a gente conta com os apoiadores, vamos falar assim, né, que é a galera que realmente dá a contribuição pro surf, né. Hoje eu me encontro aí patrocinado pela Calibre Surfboards, que faz as minhas pranchas, e a marca da Pelican também, que é uma marca de confecção que está nos ajudando aí a poder viajar o circuito brasileiro inteiro aí. A sua escolinha, que já tem uma tradição, Trinca, você que faz aquelas manobras radical, a galera fica delirada, você é o rei das ondas pequenas. É verdade, cara, pô, a escolinha realmente é um sonho realizado, já temos 10 anos nas areias de Balneário Camboriú, e hoje a escolinha Soul Surf, né, que é a escolinha do Trinca Ferro, é uma escolinha, uma referência, né, virou um point, assim, da galera, onde a galera se encontra, onde a galera vem fazer o surf, deixa a chave do carro e aquela alegria toda. Então, pra mim, tô realizado poder estar treinando junto com essa galera, evoluir meu surf também, e tá cada vez reforçando o nome aqui nas areias da praia de Balneário Camboriú. E eu tô sabendo que agora tem uma associação das escolas de surf de Balneário Camboriú, uma coisa bem organizada. Fala um pouquinho sobre isso, Trinca. Então, é verdade, pô, faltava isso, né? As escolinhas de surf aí já trabalham há muitos anos, né? Tem escola já há quase 30 anos nas areias aí de Balneário Camboriú e não tinha uma organização. Então a gente mandou ver aí a associação das escolinhas de surf, né, local, pra gente poder ter uma organização, né, das escolas, a gente poder ter uma organização para atender o turista também que chega, os turistas estrangeiros também, os turistas que vêm de fora do país, né? Então tá bem legal, cara, as escolinhas contam com uma infraestrutura bem bacana para atender essa galera aí, esse público que manter a essência do surf, né, sempre. É isso aí. Eu tô, além disso, Trinca, você é um cara que apoia muito essas os garotos que não têm, chega aqui na temporada, pô, eu quero aprender. Você tem um coração muito grande, você ensina, mesmo que a pessoa não tenha o dinheiro total, mas você dá um jeito, faz isso, e você não deixa o turista de jeito e maneira sem aprender o surf aqui de Balneário Camboriú. Então, cara, é verdade, isso aí, eu acho que o importante é você trazer a galera, né, cara, para esse esporte aí, o surf, que é um esporte alucinante, né, cara, um esporte que envolve aí muitas coisas, né, preparo físico, preparo emocional também, uma terapia. Então a gente não deixa ninguém de fora, cara, chegou, o turista chegou na praia, procurou a escolinha, a gente vai atender, porque quem faz a escolinha hoje em Balneário Camboriú é os turistas que chegam, é o pessoal local. Então, pô, não tem como a gente tocar uma escola se não tiver essa galera chegando aí, né? E apoiando também o nosso trabalho aí. É isso aí, pessoal. Diretamente aqui da praia de Balneário Camboriú, nesse calçadão maravilhoso. Eu tô com a presença aqui do nosso amigo Maico, administrador agora do Shopping Atlântico, onde que é o nosso parceiro que tá fazendo essa parceria com o Projeto Arte de Verão, né, Maico? Beleza. Nescau, você é um batalhador. É um cara que defende o que é feito de bom aqui em Balneário Camboriú. Então a gente está te apoiando aqui porque o verão desse ano, o verão de 2012 em Balneário Camboriú não é mais o mesmo agora com o projeto Arte de Verão. Eu sei que muitos turistas se divertiram aqui, o próprio morador de Balneário Camboriú se divertiu aqui, veio dançar, veio fazer aula, veio escutar uma boa música e vai levar essa lembrança para onde quer que esse morador more e levar uma lembrança boa de Balneário Camboriú através do palco Arte de Verão. Hoje o Shopping Atlântico, com essa nova administração, você deu uma reformulada. Eu vi você correndo com a lacraia ali, que pouco, eu nunca vi um diretor fazer esse trabalho. E você é um guerreiro também, que além acreditou na minha ideia, você foi, fortaleceu e você está sempre no apoio, brindes no shopping para nós aqui do Projeto Arte de Verão.
Na verdade, esse é o meu estilo de trabalho. Nós temos a nossa bicicleta do Atlântico, que ela é uma bicicleta que atende aí mais ou menos 33 pessoas passeando diretamente pela orla de Balneário Camboriú. E o nosso serviço é levar alegria para o público, a mesma coisa que você faz com o teu palco. E aí o pessoal falou, pô, Michael, mas você vai correndo junto, entregando bebida pro pessoal? Eu falei, eu vou porque eu quero saber como é que funciona. Pra eu poder cobrar dos meus funcionários a excelência no atendimento, eu quero saber como é que é o dia a dia deles. Então eu falei, se tiver que varrer, eu vou varrer também. Se tiver que trocar a lâmpada, vou trocar a lâmpada também. Na bicicleta não é diferente. A gente vai lá e ajuda a servir o nosso cliente, que é o cliente do Atlântico Shopping, o cliente de Balneário Camboriú, porque a cidade depende do turista. E nossa atividade aqui é atender bem. Palco Arte de Verão, quer dizer, é o palco do Shopping Atlântico, essa coisa maravilhosa, uma estrutura de alta qualidade. E eu agradeço, assim, de fundo do coração pela sua competência hoje, antes no marketing e agora na administração. Na verdade, a gente vai sempre apoiar quem quer levar o nome de Balneário para frente. Você é um batalhador, através do seu programa, através desse palco, levando o nome de Balneário como uma cidade que bota sorriso no rosto das pessoas. Então pode contar sempre com o apoio do Shopping Atlântico, que a gente vai estar sempre lá com um projeto maravilhoso como o seu. É isso aí, pessoal. Diretamente aqui dessa praia maravilhosa do Palco Arte de Verão, nesse calçadão que nós estamos fazendo no escritório, agradecendo o nosso amigo da Skin Móveis, que deu esses móveis maravilhosos, nosso amigo Sidney, que logo, logo está no Velocross ali. O pessoal da MP, que fez esse painel maravilhoso aí. E o pessoal da Thames Abordado, quer dizer, tem muita gente que eu tenho que agradecer. E cada programa eu vou agradecer um pouquinho. O pessoal da Mania de Maria, esse eu não podia deixar de falar, porque ali eu estou conquistando uma pessoa, Michael. É assim, ó, a gente faz uma coisa errada, a gente é recriminado pro resto da vida. Já aconteceu isso contigo? Já, mas acho que tu tem perdão, a gente tem como reverter alguma situação, não tem? Com certeza, eu estou tentando, mas com esse pessoal da Maria de Mania, eu vou conseguir, nem que seja a última coisa. É isso aí, pessoal. Fui! É, mãezona, não é fácil ter uma filhinha dessa, hein? Quero mandar um abraço para dona Rosalia, a mãe da Bia, que tem um sorvete gostoso ali na Pastelaria Avenida. E o restaurante Max, na frente da Casas Bahia, com variedade para você, com sobremesa. E o projeto Arte de Verão está ali, fazendo parte com esse restaurante maravilhoso. O Álvaro ela fazendo aqueles pratos alucinantes. E o nosso amigo Morcego, nosso DJ. E eu também fazendo parte dessa equipe aí do projeto Arte de Verão. Valeu, Max! Programa Tô na Mídia. Apoio Cultural. Estamos agora aqui com o Wagner, o cara que deu aquela ajeitada nessa pista. Aliás, ele ajeitou pro filho dele, porque o Pedro aqui correu atrás e não conseguiu. Wagner, o que você fez ali com a moto do seu filho e essa pista maravilhosa aqui da lua cheia? Primeiramente, quero desejar aí boa tarde a todos e agradecer primeiramente a Deus que deu esse tempo maravilhoso, né, ao público presente. E, enfim, quero dizer que a gente trabalhou durante a semana toda, foi difícil o trabalho, mas graças a Deus deu tudo certo, recebemos um bom público. E para finalizar, falar do meu filho, que hoje me surpreendeu, andou muito, eu mudei a estratégia da equipe, resolvi ficar de boca fechada,